Então, e aqui esse lugar é a Ducha da Prata. Muita cheira aqui. É. A gente mostrou aí. Bem gostoso, né? Legal. Dá confiante aqui visitando. Sim. Tem muita coisa aqui, tirolesa. Arco e flecha. Tiro ao alvo. Aqui a gente tá no Bosque do Silêncio. E aí tem várias coisas pra fazer, mas aí paga, é 30 por pessoa, né? É. Se eu não me engano. A taxa de preservação. Isso. E aí tem mini-golf, tirolesa. Tem uns passeios mais. Mas é trilha aqui, né? Trilha. Choperia tem. Aí tem aqui, ó. Aí aqui, tá vendo? Mostra tudo que tem. E ó, aí tá escrito, né? 30 inteira, 15 meses se você é estudante idoso. Tá vendo? Então isso aqui é o que tem. Ó. É bem bonito aqui. Sejam todos bem-vindos.
jantar aqui agora num pastelão do Maluf. Pastel aqui é bem grande. É como se fosse uma refeição, né? Assim, um prato mesmo. Vou mostrar pra vocês o tamanho. Mas aqui tem isca de tirinha de frango, né? Se não quiser também, acompanhado com dois molhos. Vou mostrar pra vocês. É bem grande, é bem bonito também aqui. Eu vou mostrar pra vocês o cardápio. Quando chegar também vou mostrar pra vocês. A gente pediu a tirinha de frango, que vem bastante também. Eu acredito que sustenta muito. E aqui é muito bonitinho, muito agradável o ambiente também. Esse molho de quê? De molho de queijo. E ketchup, né? E ketchup. Vamos ver se é bom agora. A gente também comentou que é muito forte a questão de chocolate. Ele tem muito calor. Nossa, né? Muito. Tem até uma fábrica, né, que a gente foi perto ontem, não sei se é lá. Mas a gente comprou essa aqui, chocolate de dar no marshmallow. E a gente vai experimentar pra. A gente já comeu um também. É, deixa eu comer um aqui, meio amargo. O café tem muita opção, né? Tem de maracujá. Esse é de pistache. Não sei o que é o. Gostoso. Quem gosta, né, de pistache? Gostoso, pistache. Meu de café, pra quem gosta, muito gostoso de chocolate de café. Tem um gosto mesmo. Eu gosto de café. Olha, então, assim, baseado nesses dois que eu peguei, acho que esse é de café também. Pequenininho. Com a bala, né? Aí tem uns pequenininhos, maiores, de maracujá. Esse é meio amargo. Não, tem um recheio de maracujá mesmo. Gostoso. Eu gostei bastante, mais do que os de ontem. Quase o mesmo preço. É, esses são chocolates, são 1 quilo, né? R$18,90, 100 gramas. Você pega uns 5, 6 bombons, já dá 100 gramas. Mas gostou? Esse aqui vale a pena. É, o de ontem era mais caro, R$29, 100 gramas. E era um sabor especial, então nem sempre o que é mais caro vai ser melhor também. É. Então, aliás, gostei deles. O de ontem teve um que eu comi de avelã, que era o melhor. Esse é um mas especial. Menor, né? É. Os maiores que a gente pegou. Na verdade, só sobrou um, que é de pistache, que é o maiorzinho também. Que é do gosto, do sabor meio artificial. Então, não sei se vale tanto a pena. Foi bom pela experiência, porque sim, a gente não conhecia nada, né? Nenhuma loja. Sim. Eu acho que eu vi uma só que era conhecida. Mas o restante a gente não conhecia. E essa também a gente não conhecia, mas... É, o pessoal lá bem gentil, né, que nos atendeu. Eles dão pra você provar alguns ali, é, no lugar. Teve um que você comeu de leite condensado, é, né? Um pequenininho. Aí você prova, se gostar do chocolate, você procura ver outros sabores, né? Isso. Foi o que a gente fez. Uhum. E ele é em frente ao Bucho da Prata que a gente foi, que eu gravei também. É um comércio, é uma galeria, né, com várias lojas. E lá na Bucho da Prata, assim como o do Morro do Elefante, é obrigatório, né, você tirar uma foto no início. Mas não é obrigatório você comprar, porque eles colocam um chaveirinho assim, não sei se dá pra ver, com a sua foto, né? E aí, aí fica aqui, né? Atrás, onde você foi, Campos do Jordão. E aí não é obrigatório você comprar, mas se você quiser, vale a pena. A gente gostou hoje, né? Sim. Que a gente comprou. Dois chaveirinhos. Lá também tem muita loja, né, de lembrancinha. Tem. Aí a gente comprou... chaveirinho. Alguns chaveirinhos também. Tem uns bem bonitos, tem muita roupa, de frio principalmente. Aqui. Se você esquecer alguma roupa aí. Aí esse aqui é uma de geladeira também. É, bem legal.
vale a pena pra guardar de lembrança, pra você dar de lembrança pra alguém também. Sim. Então vale muito a pena. Agora a gente veio aqui no mini golf e a gente vai jogar aqui pra ver como que é. Então eu acho que eu mostrei pra vocês ontem que tem uma sala de jogos ali, vamos ver se a gente vai lá e eu mostro pra vocês também. Sala de jogos, aí aqui tem a sinuca, baralho, deixa eu jogar baralho. Ah, tem baralho. E com muita gente deve ser bom, né, pra jogar assim. Uhum. Aí aqui tem totó, e tem ping pong, e tem esse aqui também, não sei se tá funcionando. Aqui embaixo tem uma área de piscina também. Piscina, jacuzzi, sauna. Tá bem quentinho aqui porque ela é aquecida. Aqui é a jacuzzi e a piscina. Aí ali é a sauna. Banheiro. Aqui tem um mirantezinho. Bem legalzinho também. E hoje é a nossa última noite aqui. O que, que a gente vai fazer? Meu fundi. Meu fundi que diz que é o prato principal de Campos do Jordão. Então a gente não podia ir embora com o meu tal do fundi. Sim. Aqui é o Jardim Platão. Jardim Platão. É um ambiente bem gostoso também, né? Sim. Bem legal. Estamos saindo de Campos do Jordão. Acabou. Boa tarde. Foram 4 dias, né? Sim. E a gente vai aqui dar o nosso parecer de ontem, né? Isso aqui.
bom, gente. Assim, é, tem o salgado primeiro, né? Nunca comeu fondue, porque lá, como a gente falou, é o, meio que o prato principal. Então a gente falou, como que a gente não vai comer, né, o prato principal? Só que como a gente não tava com tanta fome, assim, a gente falou, e pelas fotos, pelo que o povo fala, é muita carne. Tem as carnes picadinhas, né? O carne de boi, o filé de frango, tem calabresa também. Coloca as carnes picadinhas por isso aí, fazendo ela no seu ponto, né? Coloca aquelas panelas de perto, né, com fogo. Uhum. E a própria pessoa que vai temperando a carne e fritando ela. Isso. Você vê como que é feito na hora, assim, que você que faz. Ele tempera, parece, né? Ele coloca azeite na panela de pedra e você que coloca sal. Mas se você quer bem passada, mal passada, aí você que vai virando lá na hora e escolhe pra comer. Traz diversos molhos, sarda, tem maionese, temperados, molho de queijo, barbecue. E aí, tem brócolis. Dentro do creme de queijo, geralmente, que é o fundi, né, de carne. Isso. E isso é deliciante. Depois tem o fundi de chocolate, que é o que eu gravei pra vocês. E é muito bom, né? A gente acha que não vai dar, né, o chocolate, que é muita fruta, marshmallow, as frutas, né, típicas. Frutas da época, geralmente é o morango, uma uva, banana, maçã. Isso. São as frutas boas, né, pra comer com chocolate. Uhum. Bem gostoso, ficou bem bom, assim, sabe? Foi basicamente isso. Hoje, né, eu também gravei o café da manhã, nosso último café da manhã lá, que é bem, a gente ficou bem servido, né? Até agora vai dar, o quê? Meio dia e pouco agora? Meio dia e meia, mais ou menos. Isso. A gente ainda tá, assim, satisfeito, né? Tem bastante opção, né? Isso. Você pode comer um ovo, um pão, que eu comi de manhã, tem proteína, né? Tem fruta também, tem tudo. Então, lá, assim, nota 10, né, pra tudo. Pra o ambiente, serviço, a comida, o café da manhã, né, no caso. Muito bom. E o que você achou da cidade, né, no geral, assim? Foi legal a cidade. Tadinha, assim, tem várias casas bonitas. Gente, lá, assim, é tudo muito convidativo, sabe? As casas, tem muita pousada, né, porque é turístico. Até os restaurantes, assim, é muito convidativo, porque é muito arrumado a entrada. É muito bonita, você fica encantado. É muito bonita mesmo. Então vale muito a pena pra quem quiser ir pra lá. Questão de se programar, né? Porque realmente as coisas são mais caras, porque é uma cidade turística. Tem lugares que a gente olha assim e fala, nossa, eu acho que isso aqui é muito caro. Não é tão caro. Mas é, tem que se programar. Mas vale muito a pena. Muito lugar lá. Você pode ir assim de graça, vamos dizer, em alguns lugares, mas em alguns são pagos. Então tem que se programar para isso também. Mas no geral vale muito a pena. Vale a pena. Muito a pena mesmo. Legal. Questão de pousada também, a gente tem muito receio, né? Dependendo da pousada. Mas eu acho que no geral lá pousadas são muito boas também. E a gente passou, né?